minha Florio! Tudo bem? Bom, hoje é sábado, sábado por aqui, não é mesmo? E o que eu estou fazendo na faxina, misericórdia? Gente, eu lembrei de gravar agora pra vocês. Bom, vou falar como está o dia aqui, gente. Está nublado, tá aquele chuvisquinho, depois para. Depois o sol quer aparecer, mas ele também já se esconde nas nuvens. Mas estamos ok. Olha, já lavei toda essa garagem. Olha, gente, fazia, tive alguns dias que eu não lavava, ó. Meu, alguns dias é um dia, tá? Tô brincando, gente. Ó, daí, ó. Tá vendo? Lá atrás também lavei. E agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou jogar amaciante aqui, gente. Sabe por quê? Porque, assim, com esse tempo de chuva, aparece lesma, aquele cheiro ruim, sabe? E eu tô sem nenhum produto, assim, de limpeza. Eu tô zero, assim, produto de limpeza. Só tenho Veja, o detergente mesmo, um álcool. Aquele que eu sempre mostro pra vocês. Mas tem meio pouquinho, assim. Que boa, só. Água sanitária, que boa é a marca. Então, eu sei que algumas pessoas podem achar que estou desperdiçando amaciante, mas não estou, tá, gente? Só pra deixar um cheirinho aqui, cheiro estranho que tá aqui atrás. Aí, ó, andei jogando um pouquinho de água aqui, ó, porque tinha coisa de lesma, sabe? É, limbinho, sabe? Aí lavei aqui. Gente, essa bicicleta eu vou pôr ali na beira da rua, porque ela não presta, sabe? Não tem nada, sabe? Eu vou pôr pro ferro velho levar, tá vendo? Aí, gente, ó, essa terra aqui, meu esposo tem que fazer o quê aqui? Bem que a casa não é nossa. Mas se a gente for fazer, a gente vai conversar com a dona da casa, cara. Fazer um negócio aqui, um murinho assim pra fechar aqui. Porque, gente, olha o que o tanto de terra que vem aqui. Eu não venço. Eu joguei com a água assim, mas não dá, não vence, sabe? Então, paguei. Meu sonho era poder pegar e passar tudo massa aqui e pintar. Fica feio assim, né? A gente não vence lavar também. Eu lavava aqui, gente, quando eu tinha maquininha, a minha maquininha, aquela que lava calçada, queimou, tem que arrumar. E como seu? Eu sempre lavava aqui, pra vocês verem, ó, tem até uns lugares meio que tá branco, branquiçado ainda, com a maquininha que eu lavava. E, ó, os outros partes, tá tudo embolorado, de tanto que chove e fica mofo, sabe? Mas eu vou emprestar da minha cunhada a maquininha, ela tem, pra poder lavar, gente. Porque a mão, a estregando aqui com vassoura, não dá pra tirar isso aqui, ó. Tá vendo esse verde aqui? Não dá pra tirar de jeito nenhum. Então vou emprestar a maquininha, mas por enquanto eu já lavei, sabe? Gente, é isso. Daí eu vou jogar amaciante aqui. E lembrando pra você que é novo no canal, seja muito bem-vinda por aqui. Eu tenho muitas parcerias de canais, gente, diferente. É, o link tá tudo aqui, é só você clicar nos links abaixo e ir lá conhecer. Tem o canal da Solange, gente. É só clicar no link aqui que tá escrito canal da Solange. É, ela é avó, gente, não parece de jeito nenhum que ela já é avó. Vamos lá pedir a receitinha pra ela, da beleza, pra, da juventude. Gente, porque não parece que ela é avó. De verdade. Vamos lá ajudar ela, as outras também, bater as metas dela. Mas é isso, gente. Vou lá. Eu fiz uma aguinha de amaciante, ó. Eu já rapei a área também, ó. O tempo tá assim, ó. Tá vendo? Pé de café. Oi! A Maria tá me chamando lá dentro, gente. Escutar, ó, um gritinho, a Maria. Eu vou dar banho nela daqui a pouco, que eu vou lá na minha mãe. De novo, né? Ai, Rafa, de novo, meu Deus do céu, Rafa do céu. Gente, vamos aproveitar quando a gente tem, tá? Na verdade, eu sou assim, não escolho hora, momento, eu tô indo. E, gente, peraí. Lembrando também que eu falei que lava a calçada assim, né? Meio direto, gente, por quê? Aqui cachorro vem, suja. Eu não gosto de ver nada sujo, gente. Faz cocô ali no meio do... Da garagem. Aí faz xixi porque ele fedou, sabe? Então eu prefiro lavar por... Uma porque é pra manter o ambiente limpo. E outra, gente, que eu pego a água dentro desse negocinho aqui, ó, e jogo. E vou rapando com o, com o rodinho. E vou reaproveitando a água, depois puxo, entendeu? E às vezes as pessoas falam que eu tô gostando da água, que não sei o que, né? A gente já esclarece, na verdade. Ó, gente, eu vou jogar essa aguinha aqui, ó, meio aqui assim, que vem. Vou deixar vocês aqui. Aí eu vou deixar vocês aqui, peraí. Aí eu deixar vocês aí. Tá vendo? Vou fazendo assim, ó. Pra você economizar água. Tá vendo? Oi, amor.
quer o quê? Ah, a mamãe tem que dar banho você primeiro. Primeiro é banho, tá? Banho, primeiro. Gente, ó, faço assim, ó. Oi, uau, ó, pingo. Ó, pingo, oi, pingo. Tudo bem? Ó, gente, já esparramei a água e vai ficar assim mesmo, tá? Não vou jogar mais água nenhuma. Fica bem cheirosinho, não fica aquele cheiro de lesma, sabe? Aquele cheiro, aquele negócio, aquele limbo, ui, fedor. Aí conta aí na cidade vocês estão assim também? Problema de lesma, por causa da chuva. Aqui escureceu, né, gente? Tem que tirar essas roupas ali do varal. Porque... Oi! Maria já acorda com calor. Espera, mamãe vai dar um banho nesse primeiro, tá? Eu vou aqui tirar algumas dúvidas. Algumas não, uma só. De uma pessoa, nem sei se é leitora, gente. Que eu nunca vi comentando, comentou uma vez. Mas para as pessoas também que tem curiosidade aqui do canal. Eu tenho 23 anos, vou fazer 24 anos daqui 2 meses. E eu já terminei tudo meus estudos, faz ó, tempão ó. Faz uns 4 anos já que eu terminei. É, uns 4, vai fazer 5 anos já. Eu terminei o meu estudo 4, 5 anos. E teve uma pessoa que comentou, volta a estudar, não sei o que, não sei o que, gente. Eu tenho essa carinha de novinha, mas só que eu já terminei de estudar faz horas já. E agora só se eu quiser fazer uma faculdade, né, que por enquanto não está nos meus planos, né. Mas é isso, pra tirar a dúvida de vocês, eu terminei tudo. Então agora eu sou dona de casa e tô me dedicando à mãe, né. Ficar, tipo... 24 horas com a minha filha, né, sem trabalhar fora, trabalhando na internet, né, gente. Como se diz, é digital influencer, eu sou, trabalho com parceria, divulgação, essas coiseiras todas. Trabalho com o YouTube também, então trabalho dentro de casa, que é um trabalho também. E dona de casa também é um trabalho, tá, gente. Então, ó, limpando meu chão. Ai, peguei até um pano novo, gente, ó, pedaço de uma toalha. Tá bem sujo, inclusive, né, porque o chão tá sujo. E, gente, ó... Eu pego um pedaço assim, de toalha, no mercado tem que comprar, sabe? Mas só que sabe por quê? Porque aquelas toalhas de mercado, eu não gosto daquilo lá, não. A gente não limpa o chão, sabe? Então eu tô aqui organizando a casa, simples. A minha casa, gente, pra quem não sabe, tem 4 cômodos só. É, um quarto, não, no caso 2 quartos, né? Mas eu faço uma sala e uma cozinha e o banheiro, né? Então é 4. Tem lá fora, né? Mas tá ótimo. Então eu vou limpando aqui, mostrando pra vocês. Tá? Vamos limpar, gente. Tem um negócio fora, não. Daqui a pouco eu vou lá minha mãe. Gente, o banheiro eu já lavei, lavei a pia do banheiro. Banheiro, pra vocês, né, terem uma noção, eu lavei ele uma vez na semana. Tipo, lavo na terça e na quarta. Então, já lavei o banheiro, já lavei a pia, não, tô caducando. A pia do banheiro. Agora eu vou lá limpar. Tô limpando aqui, né? Terminei, povo, de limpar o meu chão. Tô toda suada, ó. Calor. Mas terminei de limpar tudo. Aí eu tirei umas roupas do varal, gente. Tempo de chuva é assim. Eu lavei roupa, foi terça-feira, gente. Olha só. Agora que fui terminar de tirar a roupa do varal, porque tava úmida, tem que deixar lá. E fica aquele fedorzinho básico na roupa, né? Vai fazer o quê? E, gente, tava pensando em tirar esse bujão daqui, ó. E pôr ele aqui, ó. Ali do lado da pia. Sabe por quê? Porque, sei lá, sala no lugar de bujão, né? Meu esposo colocou ali. Gente, falando do bujão, esse bujão aí, a gente comprou vazio lá da minha tia. Eu gravei pra vocês, eu só chegando lá, né? Onde meu vôzinho, lembra do meu vôzinho? Então, é onde meu vôzinho morava. E minha tia, gente, sempre cuidou do meu vô, da minha avó, com muito amor, muito carinho, sempre teve dedicação, nunca reclamou de nada, sabe? E ir lá na casa do meu vô e não encontrar meu vô e minha avó lá, gente, é muito triste, sabe? É um momento difícil, eu fiquei lá, falei, nossa... Cadê meu vôzinho, sabe? Mas, né, ele tá descansando no sono do justo. Deus sabe de tudo, né? A gente fica, às vezes, perguntando por que isso, por que aquilo, mas só Deus sabe a explicação e a gente continua, né, assim. Mas é uma tristeza, gente, assim, não ver meu vôzinho lá, nem minha avó, sabe? A casa, assim, só minha tia lá, minhas duas tias, né, que moram junto. E essa minha tia que vendeu o botijão, gente, ela vai embora pra Portugal. Por quê? Os filhos dela moram lá, meus primos, né? Então... Aqui a missão dela já, tipo assim, cumpriu, né? Cuidou do meu avô, da minha avó. E esse botijão, gente, ela vendeu por R$50 pra nós. Tem lugar que tá cento e pouco, 150, 180. Tem até de R$200 o botijão vazio. Então, eu falei, nossa, vou comprar uma mão na roda, né? Mas é isso, gente, a vida é assim, né? Agora, ó. Olha o tom de roupa que tinha ainda úmida, gente. Mas já secou, claro. Tava úmida, mas esse solzinho veio, ó.
Secou, mas tá com aquele cheirinho, sabe, ó? Mas vou guardar assim mesmo, vou usar assim mesmo. E, ó, vamos dobrar roupa comigo, amigas. Vamos, vamos. Esse tempinho aí, gente, eu vou na minha mãe, mas meu esposo vai ter que levar eu, porque eu de a pé não vai dar, não. Ó, uma hora chuvisca, outra hora dá sol, não tô entendendo, não. Já tomei um banho, gente, tava abençoada. É tão gostoso tomar um banho, né, relaxa. Olha, eu coloquei esse vestidinho aqui, ó, tá vendo? Lindo, fazia dia já que não colocava e vou ficar com esse chinelo mesmo. Gente, eu fui rapar meu sovaco, o rapador passou da beirada assim, lambendo, quase que eu rasgo meu sovaco. Mas eu rapei ele, gente. E é o que eu vou falar, né? Somos íntimas, né? E é isso, vou limpar a casa, agora eu vou ver se meu esposo vem buscar eu, né? Porque ele tá trabalhando. Mas eu vou ligar pra ele, se ele começar a demorar. Porque, né, já é meio-dia já, gente. Eu tô com fome. Oi, xerife. Mas, xerife, você escapou, xerife? Gente, o cachorrinho da minha professora de música, ele escapou. O nome dele é xerife, ó. Xerife, você escapou? E a sua dona não está aqui, amigo? O cachorrão tem uma cara de bravo, gente. Ele sai aguando os pés de café, ó. Ô, filho. Olha, gente, como fica limpinho, ó, gostoso. Tudo limpinho. Tá meio úmido aqui, ó. Mas é porque você sabe, né? Olha, gente. Também. Um cheirinho gostoso de amaciante. Não tá aquele cheiro de lesmo, sabe? Essa botinha aqui, eu não tive tempo de lavar, mas tem que lavar ela. Gente, agora vou esperar meu esposo, né? Ai, gente, não quero de a pé. Nossa, esse dia eu tenho ido muito de a pé. É bom andar, né? Mas só que, nossa. Gente, tem que depilar minhas pernas. Misericórdia. Eu não sei se a loja aqui é aberta o dia inteiro hoje. Sabe, é de construção. Eu queria comprar a mangueira. Porque as mangueiras que tá ali, gente, já eram. Tá tudo cortado no meio. Cortada, que eu digo, dobrada. Aí quando a água vai passar, não passa, entendeu? Então eu gosto de lavar as coisas assim, com mangueira. Eu sei que desperdiça água, não sei o quê. Mas só saber usar, gente. Só você ligar ali a hora que você for enxaguar, a hora que você for molhar pra poder lavar. Só assim, tá? Tem que saber usar. Na medida, né? Certo. E eu queria comprar um ralinho pro meu banheiro, que tá precisando, que esse ralinho desde quando a gente mudou aí, gente. E eu já tentei desencardir ele. Desencardi um pouco, mas não tudo. Eu acho feio ralinho encardido, sabe? Dá impressão mal quando a pessoa chega na casa, encontrar aquilo ali, né? Mas meu ralinho, ele tá encardido, mas não tanto quanto era. Gente, meu esposo não veio, vai ter que ligar. Só vem buscar eu. Ai, de a pé não dá, não. Eu vou ter que ir de a pé, não sei. Fazer uma caminhada, na verdade. É bom fazer uma caminhada. Bom, bom, bom. Mas é isso, gente. Eu vou lá ver se eu ligo pra ele. Se não, dá uma hora da tarde, né? Ele caiu. Verdade. Ó, gente, paninho em cima aqui da linda. Gente, eu tô tentando ligar aqui pra minha sogra, porque não tem crédito. Meu esposo tem. Eu acho que o dele acabou. Mas vou encerrar o vlog por aqui. Se foi aqui mesmo em casa, eu mostrando pra vocês, limpando, organizando as coisas. Já tá tudo plim, limpinho. Eu guardei o bolo de chocolate na geladeira. Só um pedacinho. Se eu deixar fora, gente, fica azedo, sabe? E não dá certo, né? Aí jogar fora, né? Deus me livre. Eu guardei ali pra prevenir isso. É, mas aí, ó. Um beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vlog. Amo vocês de coraçãozinho assim. Se você quer acompanhar eu mais de perto, em tempo real, me segue no Instagram. É tão fácil ter uma conta lá, gente. Vocês estão perdendo tempo, entendeu? O link tá aqui embaixo do meu Instagram. E sabe aqui, aqui embaixo, que eu digo aqui embaixo, no link da descrição, tá cheio de canais maravilhosos pra vocês conhecerem, tá? Conhecer um por um, gente, devagarzinho de cada vez, pra vocês, né, se identificar com o canal, né, poder, né, se inscrever lá. E tá aqui o link tudo disponível, ó. Beijo, tchau!